mostrar para vocês como é o cemitério. Aqui, todos são cremados. Não enterra o corpo como no Brasil. Então as cinzas são colocadas aqui nos túmulos. Estão vendo? Então todos os corpos aqui são cremados. Bonito, né? E aqui é uma fortuna, gente. Aqui é uma fortuna. A pessoa nasce já fazendo a poupança para quando morre. Porque cada pedra dessa de mármore é muito, muito caro. Muito caro. E aí tem todo um simbolismo que é só deles. Mas é muito bonito. E assim, cemitérios são pequenos e grudados nas casas, né? Porque não tem espaço, né? Aqui no Japão não tem espaço. Então cemitérios ficam assim do lado das casas. Nada demais. Acho que as pessoas têm uma coisa tão negativa com cemitério, porque já pensa na morte. E é uma coisa bonita. A pessoa nasce e morre. Mais um cemitério. Já do lado da avenida. Esse já é mais antigo. Os jazidos já estão mais cara de antigo. Vou no banheiro público mostrar pra vocês. Normalmente é limpinho. Olha a limpeza desse banheiro. É banheiro público. Vocês têm noção? Ai, ficou escuro. Cadê a luz? Tem luz não? Tem luz não. Ó, limpinho. Limpinho. Você não vê uma sujeira. Olha o chão. Tão vendo? Banheiro público, hein? Olha como o japonês dobra o papel pra ficar fácil pra você pegar. Tá vendo? Que prático. E aqui tem aqui pra pessoas de idade. Tem aqui, ó, pra você se apoiar. Quase, praticamente todos os banheiros aqui públicos do Japão tem esse corrimãozinho aqui de apoio para pessoas de idade ou pessoas com alguma deficiência. Então tá. Estranho mostrar banheiro, mas eu queria mostrar como é limpo. Pia tá impecável, olha. Agora eu fui mesmo, pessoal. Menina, meninos, deficientes, cadeirantes, aqui já tem um lugar especial para deficientes ou mulheres com criança. Gostaram? Ali são containers para você alugar, caso você tenha, que você queira alugar um container para guardar alguma coisa. Tá vendo? Por mês você paga cada casinha $80. Olha que jardim bonito. O que será aqui? Toishoen. Monumentos. Não sei o que, não sei o que. Vamos entrar aqui pra ver? Jardim bonito, né? Bem oriental, né? Bonito. Tô entrando aqui, eu não sei nem se pode entrar. Tem álcool ali. Vamos ver o que tem aqui, né? Será que tem que pagar? O
vou levar um desse panfleto aqui para ver. Eu vou colocar no tradutor e ver do que se trata, porque olha, realmente eu sempre passei aqui e nunca pensei em entrar. Bambus, tem várias espécies de árvores, de plantas. Gomodil. Gomodil. São árvores catalogadas. Que interessante. Que será que são essas, esses negócios redondos aqui? Será que é? Ah, deve ser. Como é que chama? Nossa, esqueci o nome daquela planta de dentro da água. Ai, esqueci o nome, gente. Tem muita. Olha que estranho. Não tem nada dentro. Olha, uma rolinha. Que bonitinha. Será que ela tá chocando? Sossegadinha ali, gente. Olha, que tranquilidade. Ela nem se assusta. Eu vou até devagarzinho pra ela não se assustar comigo. Belezinha. Então, eu vou bem longe pra ela não se assustar. Será que ela... Ai! Será que ela tá chocando? Ai! Não! Se assustou. Queria passar ali, mas nem vou, porque senão ela vai se assustar. Tem uns matinhos aqui no chão. Tem um circuito aqui que é pra você, onde você passa, né? Eu acho que é um jardim botânico. Olha esse bonsai aqui. Que deve ser um jardim botânico, gente. Tranquilidade. Muitas árvores cheias de papelzinho marcando o nome. Sazanca. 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 Ogataanki. Ogataanki. Olha que bonita essa aqui. Cheia de florzinha. Que bonitinho. Olha a delicadeza. Parece sakura, mas não é. Umê. Sabe o que é umê? Ameixa. É flor de umê. Olha que bonito. E aí você vai fazendo o circuito. Vai dando a volta. Isso aqui deve ser o quê? Uma parreira? Parece uva, né? Que será? Tem que vir aqui na primavera. Na primavera acho que fica mais bonito, né? Tem muitas florzinhas, plantinhas secas ainda por causa do inverno. Olha que bonito, bonsai. Nossa, olha esse aqui. Deve ter bastante tempo já. Uma trilha de pedras. Olha aí outro umê. Que bonito. Olha que bonito aqui.
aqui. Acho que aqui deve ser para fazer pedido. Um altarzinho. Para pedir. Olha o chifre de veado aqui. Como que tá? Sequinho, mas olha a quantidade. Chifre de veado. Então tá, agora eu fui mesmo. E será isso? Ah, isso aqui vai abrir ainda. Nossa, eu vou voltar aqui na primavera. Os botõezinhos, ó. São flores. Primavera vai abrir. Kobutsu. Kobutsu. O Kobum. Sei lá. Sei ler pouco, viu, gente? Sei ler pouco, mas sei. Camélia. Então tá, olha quanto pinheirinho, ó, pinheirinho. Tá, agora eu fui mesmo, pessoal. Tchau.